do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Reunidos à volta da capelinha, oferecemos a Eucaristia pelas nossas intenções dos peregrinos. Recordo que estão presentes três grupos de peregrinos: o Centro de Dia do Alto do Miar, da Diocese de Lisboa, e da Diocese do Porto, o Centro Social da Paróquia de Rio Tinto, também. E então, para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores e peçamos ao Senhor o perdão das nossas faltas. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, de minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Concedei, Senhor, aos vossos servos a perfeita saúde da alma e do corpo, e por intercessão da Virgem Santa Maria, livrai-nos das tristezas do tempo presente e dai-nos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da 2ª Epístola do Apóstolo São Paulo aos Coríntios. Queremos dar-vos a conhecer, irmãos, a graça que Deus concedeu às igrejas da Macedónia. No meio de tantas tribulações com que foram provadas, distribuíram generosamente e com transbordante alegria, apesar da sua extrema pobreza, os tesouros da sua liberdade. Sou testemunha de que eles, segundo as suas posses e para além das suas posses, nos pediram espontaneamente e com muita insistência a graça de participarem neste serviço, em favor dos cristãos de Jerusalém. Ultrapassando as nossas esperanças, deram-se a si mesmos, primeiro ao Senhor, depois a nós, por vontade de Deus. Por isso, pedimos a Tito que levasse a bom termo entre vós esta obra de generosidade, como ele a tinha começado. Portanto, já que sobressaís em tudo, na fé, na eloquência, na ciência e em todas as espécies de atenções, e na caridade que vos ensinamos, procurai também sobressair nestas obras de generosidade. Não vos lo digo como quem manda, mas quero verificar, perante a solicitude dos outros, a sinceridade da vossa caridade.
Conheceis a generosidade de Nosso Senhor Jesus Cristo. Ele, que era rico, fez-se pobre por vossa causa, para vos enriquecer com a sua pobreza. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: ouvistes o que foi dito, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, digo-vos, amai os vossos inimigos e orai por aqueles que vos perseguem, para serdes filhos do vosso Pai que está nos céus. Pois Ele faz nascer o sol sobre os bons e os maus, e chover sobre justos e injustos. Se amardes aqueles que vos amam, que recompensa tereis? Não fazem a mesma coisa os publicanos? E se saudardes apenas os vossos irmãos, que fazeis de extraordinário? Não fazem também os pagãos? Portanto, sede perfeitos, como o vosso Pai Celeste é perfeito. Palavra da salvação. Irmãos caríssimos, nós sabemos que é impossível atingir a perfeição divina aqui na Terra. Somos frágeis, somos pecadores, somos muito limitados humanamente, não apenas porque temos um corpo que nos limita, que faz fronteira, digamos, com o resto do mundo, mas porque, de facto, somos apenas possíveis de fazer algumas coisas. Não somos omnipotentes como Deus. E, no entanto, Jesus diz-nos para sermos perfeitos, como o Pai do Céu é perfeito. É uma utopia? Não, o que Jesus conhece é muito bem a natureza humana. E sabe que nós só progredimos, só avançamos, quando somos desafiados. Quando somos empurrados ou forçados a ir mais além. A complacência, o acomodamento, o acomodar-se, o deixar-se estar, o ficar sentado ou a dormir à sombra da bananeira, como nós dizemos, só provoca atraso na humanidade, não provoca progresso. A humanidade só progride quando tem de vencer dificuldades. E é aí, precisamente, que se notam a nossa capacidade, o nosso valor. Costuma-se dizer que é no hospital e na prisão que se reconhecem os verdadeiros amigos, ou seja, no momento difícil, aquele que aparece. Mas isto é o que acontece com toda a humanidade. Vejamos qualquer tragédia e logo as multidões dão as mãos para se ajudarem, como temos visto este fim de semana. Mas em qualquer tragédia, as pessoas dão-se generosamente pelos problemas dos outros, para salvar os outros. Porque a humanidade é assim. E se nos momentos difíceis é que nós nos reconhecemos, não devemos ter medo deles, não devemos ter medo das dificuldades. Porque Deus dá-nos a capacidade de nos superarmos, de nos santificarmos também. É nos momentos difíceis que nós nos revelamos quem somos, e o que somos é filhos de Deus. E São Paulo diz isso quando escreve aos Coríntios, citando o exemplo das outras igrejas da Macedónia, sobretudo de Éfeso. Corinto era uma cidade
marítima, um porto de mar muito importante. Imaginemos Roterdão, Nova Iorque, estes grandes entradas no mundo, estes grandes portos de entrada com o comércio, com tudo o que isso implica, com a multidão de gente, com a abundância de coisas. E São Paulo fala nos cristãos da Macedónia, que era no interior, que foram capazes de dar dos seus parcos bens para ajudar a igreja de Jerusalém. E São Paulo escreve aos coríntios a dizer, olha, se os de Éfeso foram capazes de dar, eles que são pobrezinhos, porque é que vocês não são? Desafio-vos, sigam o exemplo. Não obriga, mas lança o desafio. Deus também nunca nos obriga a nada. Na fé cristã, nós nunca somos obrigados a nada. Somos é desafiados. Mas é o desafio que é mais entusiasmante, porque é o desafio que nos faz ir além daquilo que estamos habituados, que nos faz ir além daquilo que seria o expectável. Nós não gostamos de ordens. Gostamos mais de sentir o desafio de ir além. E é nestes momentos que a nossa generosidade se revela. Nos momentos difíceis da nossa vida, da própria comunidade, da própria sociedade. Então, o que Jesus nos diz é: não se acomodem. Não deixem que o comodismo determine a vossa vida. Os desafios que podem ser assustadores, que podem meter medo, fazem-nos encontrar forças novas, fazem-nos encontrar capacidades novas, fazem-nos descobrir outras potencialidades. Nós costumamos dizer, quando Deus fecha uma porta, abre uma janela. E é verdade, porque quando nós não vemos solução, temos de ir à procura dela. Não podemos cruzar os braços. Nós não fomos para cruzar os braços. Não fomos feitos para cruzar os braços. Não fomos feitos para nos deixarmos morrer. Fomos feitos para lutar. Mesmo que possamos morrer no meio da luta, mas não importa. E é isto que o Senhor nos diz. Vai. Não estás sozinho. Porque Ele é depois a nossa força. Ele é a nossa presença. E é isto que Jesus Cristo diz: sede perfeitos como o vosso Pai é perfeito. Porque quando chegamos ao fim das nossas forças, quando chegamos ao nosso limite, Deus depois supre o que nos falta e conduz-nos à perfeição. E é esse o exemplo dos santos. A perfeição que alcançaram não foi pelas suas próprias forças, foi porque Deus neles trabalhou, porque Deus neles mudou a sua vida, porque Deus lhes deu a força. E é por isso que nós rezamos em cada dia, no início do dia, para pedir ao Senhor que nos abençoe, que nos guarde, que nos proteja. No fim do dia, para lhe agradecer as coisas que nos concedeu. Porque sabemos que não estamos sozinhos e que Ele é fundamental para que nós possamos dar a nossa vida aos irmãos. E então estão aqui presentes dois casais que, ao celebrarem as suas bodas de prata, 25 anos de matrimónio e de vida em comum, querem dar graças a Deus e pedir que continue a abençoá-los. O António e a Teresa Simões, de Viana do Castelo, e o José e a Cristina Ferreira, do Porto. Então, caríssimos irmãos, no dia do aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. Para que os compromissos sejam confirmados com a graça divina, podeis dar as mãos de novo e rezar ao Senhor no íntimo do vosso coração. E todos nós vamos unir-nos a estes dois casais na sua oração. Vamos pedir por eles e por todos os que hoje celebram o aniversário do seu matrimónio. E
vamos abençoar as alianças que trazem. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora trocam as alianças. Que o Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, que Ele seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O santuário tem todo o gosto de vos oferecer o símbolo do centenário, o coração de Nossa Senhora, para que nela se possam rever, para que nela encontrem o vosso refúgio também e o vosso caminho. E de pé, irmãos e irmãs, o amor cristão não tem limites por ser fruto do amor que Deus nos tem. Peçamos ao Pai que nos ensine a amar como Ele e digamos, ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja de Roma, que preside à caridade, dê testemunho de que a lei dos cristãos é o amor e que vai até rezar por eles que os perseguem, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os fiéis privados da liberdade e perseguidos respeitem e aumentem os inimigos da fé, manifestando assim que são filhos do Pai que está nos céus, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os cristãos, provados por grandes cataclismos, partilhem com alegria o que lhes resta, sabendo que Deus é generoso e magnânimo, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os homens mais pobres deste mundo possam vir a conhecer, pela fé, o Filho de Deus que se fez pobre para nos enriquecer da sua pobreza, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os membros da Assembleia aqui reunida sejam perfeitos como é perfeito o Pai Celeste e não se limitem a amar só aqueles que o amam, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor, que fazeis nascer o sol sobre os bons e os maus e chover sobre os justos e injustos, levai-nos a amar os inimigos e a orar por aqueles que nos perseguem. Por Cristo nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso.
Venha, Senhor, em nosso auxílio, o vosso Filho feito homem. Ele que ao nascer da Virgem Maria não diminuiu, antes consagrou a integridade da sua mãe. Nos purifica das nossas culpas e vos torna agradável a nossa oblação. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever dar-vos graças, é nossa salvação glorificar-vos. Nós vos louvamos e bendizemos por Jesus Cristo, vosso Filho, na memória da Virgem Santa Maria. Humilde serva, acolheu a vossa palavra e guardou-a no seu coração. Admiravelmente unida ao mistério da redenção, perseverou com os apóstolos em oração, esperando a vinda do Espírito Santo. Agora, resplandece no caminho da nossa vida como sinal de consolação e de firme esperança. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo,
sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição. Especialmente nestes dias lembramos a todas as vítimas deste incêndio tão perto do lugar onde estamos a rezar hoje. E de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de todos nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Unidos num só coração e numa só alma, dizemos como Jesus nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai-nos a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, quando esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor, que nos alimentaste neste sacramento celeste, fazei que, celebrando com alegria a festa da Virgem Santa Maria, imitemos as suas virtudes e colaboremos generosamente no mistério da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E a celebrar o primeiro centenário das aparições de Nossa Senhora aqui na Cova da Iria, voltamos para a sua imagem e rezamos todos juntos a oração jubilar de consagração. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal, profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo. Ensina-nos neste vale de alegrias e dores as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor no Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E enfim, envolvido na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que os peregrinos levam consigo. Now I bless the religious objects. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Ora van a ser bendecidos los objetos religiosos que tengan ustedes. Maintenant je vais bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.